É notícia em dois minutos. A Caixa Econômica começa a pagar neste sábado, dia 30, o saque extraordinário de mil reais para os nascidos em fevereiro. O montante do saque considera a soma dos saldos disponíveis de todas as contas do FGTS do beneficiário. O crédito é feito em uma conta poupança social digital aberta automaticamente pela Caixa, no nome do trabalhador. Para saber se tem direito ao saque extraordinário, basta acessar o site fgts.caixa.gov.br e preencher os dados pedidos micro e pequenas empresas e também os microempreendedores individuais com débitos tributários que estejam incluídos na dívida ativa, ou seja, em fase de cobrança pela Procuradoria Geral da Fazenda Nacional, já podem aderir ao HELP, programa de reescalonamento do pagamento de débitos no âmbito do Simples Nacional. A adesão pode ser feita até o dia 31 de maio no portal regularize pgfn.gov.br O Ministério da Infraestrutura autorizou a retomada das obras do Anel Viário, que passa pelas cidades de Aragarças, em Goiás, Barra das Garças e Pontal do Araguaia, em Mato Grosso. O contorno fica na BR 070-GO-MT. E vai facilitar o acesso à Serra do Roncador, região cheia de belas cachoeiras e trilhas naturais. A construção do anel viário vai desviar caminhões e carretas que circulam diariamente entre os municípios Mato Grossenses e Goiano. A obra deve iniciar em março e estima-se que seja concluída até o fim do ano. Da Rádio Nacional em Brasília, Adalto Gouveia. Notícia em dois minutos.